O governo que durará para sempre. Deus perdoará as iniquidades do homem e as indiscrições da carne. Mas ele não perdoará nossa desobediência à sua palavra pura e santa. Uma pessoa fica melhor espiritualmente quando se arrepende, mesmo por causa de uma transgressão, do que se manter rígida, fria e impenitente. Melhor ser quebrantado e humilde do que ser orgulhoso e arrogante. Já disse o Senhor: conheço tudo o que fazes. Sei que nem és frio nem quente. Antes fosses uma coisa ou outra. Mas visto que és apenas morno, nem quente nem frio, hei de vomitar-te da minha boca. O Senhor conhece as fraquezas da nossa carne. Ele sabe que somos apenas carne. Ele sabe que em nossa carne não habita nada de bom. Mas os que são de Cristo crucificaram a carne com as suas paixões e concupiscências. Se vivemos no Espírito, andemos também no Espírito. Na verdade, nossa natureza carnal foi crucificada com Jesus Cristo na cruz do Calvário. Portanto, devemos também saber que, desde que Jesus morreu na cruz, todas as iniquidades e manifestações da carne por nós não existem mais para o Pai, desde que nos voltemos para Cristo. No livro de Daniel, o profeta nos informou que Deus deu a Nabucodonosor um sonho do reino. Parte daquele sonho mostrou o reino de Deus e parte dele mostrou os reinos do homem. Nabucodonosor viu a imagem de um homem. Os pés daquela imagem tinham um significado especial, pois representam os reinos do homem na terra, que são parte de ferro e parte de barro. É uma tentativa de misturar elementos que não podem ser combinados entre si, não dão liga. É como tentar misturar água e óleo. Isso não pode ser feito. E assim têm sido os reinos do homem. Todos eles foram, na melhor das hipóteses, como a mistura de ferro e argila. O ferro é forte e resistente, enquanto o barro é fraco e quebradiço quando seco. Assim é, e tem sido sempre com todos os muitos governos e sistemas do homem. Eles são todos, na melhor das hipóteses, parcialmente fortes e parcialmente fracos e deteriorados. O melhor dos reinos do homem foi mesclado com a semente dos homens, tornando esses reinos, governos e domínios fracos e quebrados, incapazes de se apegar uns aos outros. Isso foi verdade ao longo da história do homem, mas é mais pronunciado hoje do que nunca. O último dos reinos do homem é verdadeiramente representado pelos pés da imagem que Nabucodonosor viu. Eles estão todos misturados com o ferro da firmeza e solidez, e a argila do quebrantamento e instabilidade. Mas há mais barro nos governos do homem hoje em dia do que nunca. Isso nos diz que o fim dos governos e sistemas do homem está muito próximo, e o tempo do governo absoluto e do reino de Deus está próximo. Isso foi predito na profecia de Daniel. No capítulo 2, versículos 44 e 45, lemos: durante os reinados destes reis, o Deus do céu estabelecerá um reino que nunca mais será destruído. Nunca ninguém conquistará. Consumirá todos estes reinos e reduzi-los a nada. Mas ele permanecerá para sempre indestrutível. Este é o sentido da rocha arrancada da montanha, sem ser por mãos humanas, a rocha que desfaz em poeira o ferro, o bronze, o barro, a prata e o ouro. Assim, nosso grande Deus revela o que acontecerá no futuro e esta interpretação do teu sonho é tão segura e certa como foi a descrição que dele fiz. Então esse é o dia e a hora. Estes são os dias dos reinos corrompidos e quebrados do homem, que são representados como barro no sonho de Nabucodonosor. O Deus do céu está agora estabelecendo seu reino na terra, e ele nunca será destruído. O reino de Deus não será deixado para outros, mas será dado aos santos do Deus Altíssimo. Seu reino deve quebrar todos os reinos deste mundo, para permanecer para sempre na terra, criando uma nova terra e preenchendo cada parte desta terra com tudo que Deus é.
Daniel predisse que o reino de Deus seria estabelecido nesta terra, enquanto os governos e reinos do homem governariam a terra antes que qualquer grande mudança fosse feita no mundo. O Senhor deve estabelecer seu reino na terra antes que os reinos do homem possam ser destruídos, pois é o plano do Pai destruir os reinos corruptos do homem pelo poder de seu reino soberano. Ele então substituirá os governos e sistemas do homem pelo seu reino de amor puro, justo e santo. E ao que vencer, que fizer até o fim o que me agrada, dar-lhe-ei autoridade sobre as nações, para governá-las com uma vara de ferro, segundo a autoridade que também recebi de meu Pai, e poderá destruí-las como se quebra um vaso de barro. E dar-lhe-ei a estrela da manhã.